casa, tranquilo. Abre a viseira, abre a viseira. E aí, muita rodadinha, né? Sabe o que, que é? Sabe o quê? Você tava pisando muito forte no freio, né? Aí eu vi você treinando o freio lá na reta, é verdade? Você tava treinando o freio na reta? Qual era o lance? Por que, que você tava rodando? Eu acho que você tava apertando o freio muito forte, não? Você acha que era isso? Não, por quê? Deixa eu tirar, peraí, calma aí. É por quê? Eu não tirava o pé total do acelerador. Uhum. Ah, bom. Aí depois você pegou a manha. Aham. Uhum. Ah, beleza. Então tá e ótimo. E aí eu sei que você tava freando. Aham. Uhum. E aí? E aí eu colocava o pé inteiro assim. E aí com... Ah, mas você tira só o pé então. Bom, mas você vai pegando o teu jeito aí com o tempo. Valeu? Yeah.
is in.